E o nosso próximo destino é Olambra, um município brasileiro no estado de São Paulo e micro-região de Campinas. Fundada em 14 de julho de 1948, Olambra é conhecida como a Cidade das Flores. Ai, meu Deus do céu, ou a capital das flores, né? Que em consequência da devastação causada pela Segunda Guerra Mundial, o governo neerlandês estimulou a imigração de uma parte da população para a Austrália, o Brasil, o Canadá e a França. O Brasil foi o único país a permitir a vinda de grandes grupos de católicos. Então, bem-vindos a Olambra. Nós estamos em Olambra. Ai, que maravilha. Ó, Olambra significa o quê? Holanda, América, Brasil. Olambra, a cidade das flores. E agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de Olambra, a cidade das flores. Bora comigo lá. O Moinho Povos Unidos é um moinho de ventos construído na tradição holandesa, considerado o mais alto moinho de vento da América Latina. É, o segundo maior está localizado em Castrolândia, no Paraná. E esse é um dos principais pontos turísticos do município de Olambra, tá bom? Então vai vir pra cá, não deixe de fazer sua foto aqui, tá bom? E esse moinho é inspirado nos tradicionais e famosos moinhos holandeses, né? O Moinho de Olambra tem 38 metros e meio, tá, de altura e funciona exatamente como o de Holanda, pela força dos ventos e moendo grãos. Cada pá mede 12 metros de comprimento, com a geração de uma tração motora de 60 cavalos força, o suficiente para movimentar duas pedras de basalto de lava, com um peso de uma tonelada cada. Eita! E aqui você olhando, ó, aqui está o moinho, né? Aí tem essa rua aqui, olha, que tem aquela entradinha que você vai lá andando por essa rua aí, encontra praças e etc. Vou mostrar pra vocês, tá? Mas vem cá. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, que aqui onde está o moinho, por exemplo, né? Você vai encontrar também a exposição de várias outras coisas, tá? Olha só, que bonitinho o jardim, gente. Tem um jardinho, né? Muito bonito mesmo, tá? Muito bonito. E o moinho aqui, olha, é um dos mais altos da América Latina, tá, gente? E é uma das atrações principais aqui de Olambra, né? Dá até para você subir nele, como você pode ver lá. Ó, lá em cima tem algumas pessoas, tá vendo? As pessoas podem subir lá, podem fazer fotos. Aqui, por exemplo, olha, é onde tem... eu vou mostrar para vocês aqui tudinho, tá? Onde tem um lugar onde você pode comprar artesanatos, tá? Fica aqui, vou entrar aqui, vou mostrar pra vocês, para as pessoas que são fanáticas em artesanatos, né? Você gosta de artesanato? Fala aí. Eu não sou muito fã não, viu? Você gosta, Tati? Gosto muito. Aí a Tati gosta muito. É aquele negócio, todo mundo se respeita, né? Todo mundo... A Tati adora artesanato. Eu, pra mim, não... Assim, eu acho legal, né? Mas assim, ah, você vai comprar, você vai... Não sou muito fã. Apesar de respeitar muito o trabalho do pessoal, porque a maioria desses artesanatos são feitos à mão, né, gente? Olha aí. Ó, então você pode... Ah, tem até um moinho, ó. Caso você queira um moinho, você pode levar um moinho. Tá vendo? Olha, tem ali... É tipo uma feirinha aqui, olha, dentro desse barracão, tá? Com várias coisas para você levar de lembranças aqui de Olambra. Olha só. Arte em madeira. Arte em madeira isso aqui, gente. Olha só. Olha isso aqui, correntes, olha. Né? Show de bola. E quanto que é, Pierre, para você entrar aí no moinho? Então, para você subir no moinho aqui, ó, você paga R$16, tá bom? A entrada, ou R$8,50 a entrada, tá? E aí os moradores aqui, onde que isso tá valendo? Cadê? Os moradores, olha, de Olambra, apresentar o cartão cidadão. E aí a entrada é gratuita, tá vendo, gente? E no total aqui, olha, são 5 andares, tá? 5 andares para você subir, olha, lá no moinho para você conseguir ter essa vista. Tá rodando, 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 rodando. Olha, gente, que da hora isso aqui. Olha que da hora. Só para vocês entenderem aqui, gente, ó, tem um moinho aqui, aí tem essa outra rua aqui, que você vai passar por aqui, olha, tem tipo como se fosse um pórtico, né? Aliás, é um pórtico, né? Em formato de moinho, tá vendo? Olha, é uma ruinha. E você vai pegar essa ruinha aqui e aí você vai seguir reto nela para dar naqueles guarda-chuvas, nas praças e etc. Que eu vou mostrar para vocês então a partir de agora. Bora comigo lá. Pierre, me diga uma coisa, dá para ir a pé mesmo? Bom, não sei.
nós vamos a pé aqui, vamos andando aqui a pé, vamos ver, vamos mostrando pra você e aí você vai conhecer junto com a gente pra ver se dá pra ir a pé ou não. Bora lá. Mas olha, pessoal, é assim, aqui é a prefeitura, olha. A prefeitura, como que é bonitinho, a praça aqui é muito bonita, olha só. Muito bem cuidada, muito, muito limpa, muitos verdes. É, olha só, essas árvores aqui. E sim, tá? Nós estamos a pé, né? Claro que você precisa vir preparado para isso, tá, gente? Não venha de salto, né? Venha de tênisinho, né? Negócio mais leve para você poder andar. É perto. Dá para andar, Pierre? Sim, é perto. Só que nem tanto. Por exemplo, ó, nós estamos andando aqui. Já andamos, acho que uns 600 metros, tá? Ainda não chegamos naqueles guarda-chuvas, por exemplo, né? Mas são lugares bonitos que vale a pena você andar a pé sim, tá? Nós deixamos nosso carro no estacionamento lá do Moinho e estamos seguindo a pé. Até mesmo porque a pé você se localiza melhor, né, gente? Por mais que a cidade seja pequena, né? Você vem de carro, você... Pelo menos eu sou assim, né? Eu não consigo me localizar tanto quanto a pé. Olha essa coisa linda aqui, essa pracinha. Muito bonita, né? Olha só, gente, como que é tudo muito bem cuidado, né? Como que é... Muitos verdes, muitas flores. Não é à toa que é a cidade das flores, né? Olha, olha esse cachorrão. Oi, bonito. Olha lá. Que bonito cachorrão, vocês viram? Bom, aqui já estamos chegando no... Seria um centrinho. Ali os guarda-chuvas. Então, olha, do moinho até aqui no guarda-chuva dá uns 700 metros, tá? Ou seja, dá pra vir a pé mesmo, tá, gente? A pé mesmo, sem problema algum, tá? Mas é bom vir com a roupinha leve, né? Um tênis, né? Pra você poder... Olha lá, experimente o pastel, 10 reais. Pra lá, em algum lugar pra lá. Aqui tem os guarda-chuvas, olha aí, né? Que em Campinas tem uma rua que dá mais de 800 metros coberto com esses guarda-chuvas aqui, tá? São muitos, são vários guarda-chuvas mesmo lá em Campinas, na rua 13 de Maio. Então se você for vir no aeroporto em Campinas, Viracopos, né? Você pode, por exemplo, sair do aeroporto e pegar a 13 de Maio lá, que é a rua principal, fica no centro de Campinas, saber que fica, assim, de fora a fora, muitos guarda-chuvas lá em Campinas. Quer ver? Olha, vou até mostrar um vídeo pra você. Dá uma olhadinha aí. Esse vídeo aqui é de Campinas, tá? Só pra você ter uma ideia da rua 13 de Maio, como que é. Aqui não, aqui em Olambra, agora você vendo um vídeo de Olambra, tem essa partezinha aqui e vai só até ali. Não dá, eu acho que uns 50 metros aí, tá bom, gente? E aqui, olha, do lado, né, onde tem esses guarda-chuvas, aqui do lado tem, olha, os barzinhos, né, para que você possa degustar do que você quiser. Olha aí, ó, tem várias coisinhas aqui, olha essas casinhas todas coloridinhas aqui, são barzinhos, lojinhas, tá, gente, olha só. Deixa eu mostrar pra vocês aí até o final. Olha, é um centrinho aqui, onde tem, olha só, restaurante Amsterdã, tá vendo, olha, tem restaurantes, tem... barizinhos, tem lojinhas de artesanatos e etc, né? Sorvetes. Ah, aqui tem uma cerveja artesanal que eu quero experimentar, né? Então eu vou experimentar essa cerveja artesanal e vou mostrar pra você. Eu vou falar, será que é boa? Será que não é boa? Bom, já já eu vou então mostrar pra vocês. E esses sapatos aqui tem toda uma história, né, gente? Para os holandeses e para os moradores aqui de Olambra, né? Olha só esse jardim, que lindo aqui. Muito bonito, né? Aqui no fundo, ó, parece que tem alguma coisa. Deixa eu ver que se tem alguma coisa que tá aberta ali, eu vou lá também. Não sei. Não sei, tô conhecendo, tô turistando, né? Se não poder filmar, eu já filmei. Mas aqui parece que tem alguma coisa. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Ah, tá. Olha aí. Ah, sai pro outro lado da rua, né, gente? Olha só, ali tá os guarda-chuvas. Tem toda essa área aqui. Olha só, tem área de descanso aqui. Lá tem uns barezinhos, né? Com as cadeiras pra você sentar. Que você entra do lado de lá, né? Vai dar aqui pra você ter acesso. É uma área privada, ou seja, por lá, naquele restaurante holandês que eu mostrei pra vocês na frente, você acessa por lá, naquelas ruínas das casinhas coloridinhas, você vai acessar lá e vai dar aqui dentro, olha, pra você poder ficar à vontade pra almoçar e tem aí acesso a esse espaço verde aqui, olha, muito bonito. E aqui, olha, como você pode ver, já tem, né, é a mesma rua, tá, gente, ó, fica aqui tá o guarda-chuva, é como se fosse o centrinho aqui mesmo, tá, olha aí, você vai ver que tem aqui, olha, ó, restaurantes, barzinhos. Tá tendo uma carreata ali. Que carreata é aquela? Vou mostrar pra vocês, calma lá. Mas antes, deixa eu mostrar aqui, olha. Tem tipo um... É como se fosse vários... Como que eu não disse aqui mesmo? Trailerzinhos, né?
trailerzinhos, olha, com várias coisas diferentes para você poder tá degustando, tá? Olha aí. Olha aí que legal, gente. Que legal. Que show de bola. Né? Show de bola. Tem a cerveja, eu quero experimentar essa cerveja. Não sei. Eu acho que é aquela ali, ó. Eu acho que é ali, ó. BBQ Icebands. Eu acho que deve ser essa. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a parte de verde. Eu acho que deve ser aquilo ali, gente. Não tenho certeza, mas vou ver se essa cerveja aí, né? Tá tendo um... Sei lá o que, que é isso aqui. O que, que é isso aqui? É um trator, uma carreata, sei lá. Ai. Um trator, uma carreata, alguma coisa que tá acontecendo aqui em Holambra. E aí, esses balões... Depois eu vou pesquisar, porque às vezes pode ser a comemoração de alguma coisa, nós não sabemos de nada, porque nós estamos aqui turistando. Isso aqui é grande pra caramba. Se você observar, lá no fundo, lá, ó, tem a fila, né? Você vem aqui e faz assim, uma curva com filas, né? De alguma coisa que, ao meu ver, pode ser tradicional. Aê! Olha lá, a cachaça, lá, copo de cachaça lá, olha. Aê! Olha aí, ó. Aldabi, Aldabi, olha aí. Alguma coisa, o que que é? Não sei, estou no meio de intrometido, estou aqui no meio de intruso e não sabemos o que que é. É uma colheita bem feita? Seria isso? Uma colheita bem feita? E não sei, girassóis ali, não sei, mas ó, é grande, tem muita gente vindo pra lá ainda. Amor, já sei o que é. O que que é? Aqui ó, ah, olha lá, família Wigman. Parabeniza a Holanda pelos 75 anos de imigração. Ah, e pronto, tá explicado. 75 anos de imigração, gente. Olha aí, que show de bola. Uma comemoração, então. Nós estamos aqui hoje, exatamente, na comemoração de 75 anos de imigrantes de Holambra. Ah, e show de bola. Aí, ó. Show de bola. Ah, inclusive, olha, ontem foi aniversário de Campinas, né? Hoje tem aniversário de aqui de Holambra, né? De 75 anos de imigração. E hoje o menino também faz aniversário, fazendo 14 anos hoje, Isaac. Parabéns, Isaac. Dá parabéns pro Isaac, vai. Parabéns pra você nessa data querida. Hoje comemorar lá. Aí, ó. Gastar os 10 mil reais no McDonald's. Né? Ai, meu Deus do céu. Ui. Ai, chega, deu três tipos. Deu três tipos de medo agora, medo, medinho, medão. Olha, pessoal, aí, continuando aqui na Alameda Maurício Nazar, que é essa rua que eu já mostrei pra você antes, você vai encontrar muitas coisas, ou seja, compensa você vir fazer a pé mesmo, tá? Ó, tanto é que tem esse lago aqui, e nós vamos chegar agora ali onde fica o deck, por exemplo, que é o deck do amor, né? Onde as pessoas vêm, tem toda aquela questão dos cadeados, né? Que você compra o cadeado, escreve o nome da pessoa e coloca ali, sabe? Pra que você possa viver para sempre aquele amor, sabe? Então, olha, tudo isso aí. Inclusive, aqui, olha, tem um museu, né? Que é um museu de Holambra. Olha, Cooperativa Agropecuária Holambra. Fazenda Ribeirão, um museu aqui, olha. Tem pra lá, tem pra cá. Eu não sei, você gosta de museu? Hã? Olha aí. E tudo nessa Alameda aqui, tá, gente? Vai descendo a Alameda e vai visitando tudo, tá? Tudo na Alameda mesmo. Tem o lago ali, que depois eu vou mostrar pra você o lago. Tudo na Alameda mesmo, tá? E o museu? Você gosta de museu? Olha aí. Você gosta de coisas antigas? Olha aquelas flores ali. Né? Como é essa planta aí, amor? Amarilis? Amarilis, é verdade. Ah, por isso que você sabe, né? Não, eu sei, eu conheço de perto. Não, o que, que é aqui? Aqui tem o quê? É um museu, é o museu, a entrada do museu. Ah, tá, aqui, ó. Aí você paga pra você entrar, né, gente? Claro. E quanto que paga, Pierre? Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Museu Holambra, você paga R$10 inteira e R$5 meia entrada, tá? Aí você vai ter acesso ao museu. Só pra você se localizar, tá? Saiu do museu aqui, olha. Em frente tem um lago aqui já, né? Pra direita vai chegar lá no deck do amor. Aqui é o museu. Então, olha, segue aqui a Alameda, tá bom? Por mais um pouco. Tudo a pé. Nós estamos fazendo tudo a pé, porque não compensa nem você vir em carro, né, gente? Não tem nem onde você parar o carro aqui, a não ser que tem que entrar aqui, pagar estacionamento, sei lá. Então, assim, né? Faz a pé. O carro fica lá no moinho. Deixamos lá. É? E aí, vamos fazer tudo a pé. Aí, Pierre, você fala pra deixar o carro lá, mas depois pra voltar lá onde está o carro. Aí é outra coisa, né, amor? É. Aí é outra coisa. Aí volta a pé também. Por isso que eu falo. Traga um tênisinho, venha de boa, para que você possa andar bastante aqui em Holambra. É pequenininho, tá, gente? Então você consegue fazer tudo aí a pé mesmo. Tudo não, né? A maioria das coisas a pé mesmo. É, e você vai e volta a pé. Deixa o carro em algum lugar e vai e volta. É
pertinho. Né? Se vir várias pessoas, você pode falar assim, ó, fulano de tal vai buscar o carro. Busca o carro. É isso, é pertinho, tudo pertinho. É, a Alameda mesmo aqui, ó. Estão chegando no lago aqui, ó. Que é o lago. E ali vai ter o deck, né? Que é o deck do amor. Olha o que eu estava falando pra você. Deixa eu passar pro lado de cá. Aqui, olha. Olha, ó, cadeado do amor. Você compra o seu cadeado ali. Aí você pode vir aqui, olha. E prender o seu cadeado aqui. Olha só a quantidade de cadeados que tem aqui, gente. É uma porrada. Por isso que fala deck do amor. Tem até aquele coração lá. Olha lá. Aqui, ó. Tá vendo? Um coração lá em formato de cadeado. É um coração, mas com vários cadeados, né? Olha só a quantidade de cadeados que tem aqui, gente. Uma porrada. E ali, lago, olha só. Que bonito. Show de bola, né? Olha aí. Olha o tanto de cadeado aí. Uma porrada de cadeados, gente. Fora, fora aí, olha. Cadeados, cadeados, cadeados e mais cadeados. Tem um coração ali também, olha aí. Tem um porquinho aqui. E aí, amor, o que você achou dos cadeados aí? Massa, achei muito, muito cadeado. É uma porrada de cadeados, né? Aí, ó. Aí você vai escrever o nome da sua pessoa, amada, e crava o bichão aí, já era. Dá pra trazer de casa também, né? Dá pra trazer de casa também, se quiser. Ou compra aqui. Quanto custa o cadeado aí, Pierre? Vamos ver, pera aí. Surgiu uma dúvida aqui agora, gente. Será que essas pessoas colocaram o nome de outras pessoas aqui, do amor, etc? Será que estão juntas até hoje? Todas essas pessoas, será que estão juntas? Ah, será que é verdade? Cadeou aqui é pro resto da vida? Será que estão juntos ou não? Ah, que você acha? Responde aí. Ó, cadeados aqui a partir de R$25, tá? Então tem cadeados a partir de R$25. Aí, ó. Tá na promoção? Promoção 25 conto. Se você quiser um cadeado mais sofisticado, um cadeado mais pá. Aí, meu irmão. Aí é mais caro. E aqui tem, olha, essas. Olha só que bonitinho, gente. Como que é tudo muito bem cuidado, tá vendo? Olha, muito bonito. Muito bem cuidado mesmo. Ah, eu acho que tô ficando velho. Eu sou apaixonado por flores. Tô ficando velho. Mas é muito bonito, olha só. Muito bonito. Muito bonito. Muito, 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 muito show de bola. Muito show de bola. Olha aí. Olha, só pra você ter uma ideia, nós estamos aqui, né? No deck do amor ainda, e nós vamos voltar lá no moinho agora para poder pegar o carro. Vamos voltar pela mesma rua para dar continuidade para lá, porque senão fica muito longe do carro, né? Eu acho que deve estar já um quilômetro mais ou menos. Então nós vamos voltar para buscar o carro. E aí depois a gente vai visitar os outros lugares, bora lá. Bom, só para vocês se ligarem então aqui, deixar vocês mais antenados, tá, gente? Não dá um quilômetro, tá? Dá apenas 800 metros, tá? Então menos de um quilômetro do moinho até o deck do amor, por exemplo, você vai por pela Alameda, né? Que é bem, bem, bem tranquilo, bem pertinho, né? Nós já estamos voltando no moinho, aqui o moinho novamente. Vamos pegar o carro pra gente continuar pra lá, pra ver o que mais tem pra lá, né? E deixamos o carro em algum lugar por lá. É isso aí, bora com a gente, continua aí. É isso aí, bora continuar no vídeo. E olha, ainda bem que nós chegamos cedo aqui, viu? Olha o tanto de gente que já tem aqui. Meu Deus do céu, olha a quantidade de gente. Pra você fazer uma foto aqui agora fica mais difícil, né? Hoje é sabadão, no final de semana, então as pessoas já estão aproveitando para vir para cá. Olha só o tanto de gente que tem aqui. Ainda bem que chegamos cedo. Então venha para cá, venha cedo. Só para você entender, aqui é o estacionamento do moinho, tá, gente? Olha aí, ó. Quando nós chegamos aqui, não tinha ninguém. Olha só o tanto de carro que tem aqui agora. Ah, não paga nada, tá? O estacionamento aqui é gratuito, tá bom? É, nesse momento nós pegamos o carro aqui, então, no moinho e vamos no Boulevard. Holandês, Boulevard Holandês. É um quarteirão onde tem muitas coisas. Eu vou levar vocês para conhecer. Tem restaurantes, tem barzinhos, tem muita coisa bacana. E você vai vir aqui em Holambra para você precisa conhecer o Boulevard. Então, bora lá. Olha, para vocês se localizarem aqui, você vai chegar, né? Chegando em Holambra, chegou em Holambra, aí você vai ver que tem isso aqui. Tava jogando água até ainda pouco, tá? Então você vai vir aqui, ó. Entrou aqui, ó. Nessa ruinha aqui é o Boulevard, tá bom? É essa quadra inteirinha onde você vai encontrar várias coisas legais aqui para você fazer em Holambra, tá bom? Tanto é que bem nessa esquininha aqui, ó, bem aqui já mesmo, olha, tem uma cervejaria artesanal e é claro que eu vou experimentar essa cerveja agora, né? Será que é boa? Será que é ruim? Bom, não sei. É uma cervejaria artesanal e eu vou experimentar. Bora lá. Olha como que é legalzinho aqui. Olha como que é bonitinho. Ó. E inclusive tem até feijoada. Eu não gosto de feijoada. Ó, cerveja fresquinha feita aqui. Experimente. Olha aí. Aí tem outras coisas também que você pode degustar aqui, né? Bom, vamos lá. Deixa eu mostrar pra você então aqui essa cerveja fresquinha feita aqui. Vamos ver, ó. Os dinossauros não bebiam cerveja. E sabe como terminou?
Ah, não acredito que eu li isso. Olha, Tati, você viu isso aqui, Tati? Pelo amor de Deus, ó. Aqui, pra você poder sentar do lado de fora. Olha aí, ó. Olambir, cervejaria artesanal. Aí você vai adentrar aqui. Olha que legal, gente. E aqui tem uns, eu acho que é tonel, né? Tonel, sei lá, da cervejaria, né? Olha que legal aqui dentro. E aí você vai vir aqui e vai pedir a sua cerveja. Ai, meu Deus do céu, vamos lá. E aqui na cervejaria artesanal, pra você ter uma ideia, olha, você pode escolher, por exemplo, qualquer uma dessas daqui. Eu perguntei aqui, qual o seu nome mesmo? Ângelo. O Ângelo, perguntei pro Ângelo, Ângelo, qual você gosta? Cada um tem um sabor diferente e cada pessoa, né, Ângelo? E hoje nós temos vários, que é o tradicional Weissbier de trigo. O Neipa ou Juice Ipa, é um Ipa que é lupulado mais 5 vezes em lúpulo de aroma. Pilsen tradicional, APA, a tradicional América Pereira, Dubel, Stout, chope escuro, Summer frutado, nota de maracujá e manga e chope de vinho. Tá. E aí, gente, se você falar assim, bom, e agora qual que eu vou gostar mais? Bom, tem aqui, olha, esse aqui, que vem em vários copinhos, são quantos copinhos aqui? Oito copinhos, tá vendo, ó, de degustação, tá? É, você paga R$40 aqui, olha, e você pode degustar pra ver qual que você vai gostar. Eu vou pedir isso aqui, então, que eu quero saber qual que eu vou gostar mais. Aí eu vou falar pra vocês. Tem como saber depois qual que é qual aqui, né? Tem. Então, bora lá. Então, eu vou querer isso aqui pra experimentar, pra saber qual que vai ser mais gostoso, qual que vai ser mais ruim, qual que vai agradar mais, né? Fechou? Então, bora lá. Vamos experimentar. E aí, eu vou escolher sentar aqui dentro? Não. Vou sentar aqui do lado de fora, aqui, olha. Junto com a cremosa e o cremoso aqui. Ó, tá vendo ali, ó? Você consegue já ver a entrada daí, né? Vamos lá, vamos experimentar então. Bom, chegou aqui. E ele falou que é essa sequência aqui, ó. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá vendo? Começando daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então vamos experimentar. E aí, conforme for aqui, eu vou mostrar pra você qual que é. Então, o primeiro agora aqui é trigo Elsenberg. 300ml, blá, blá, ó. Depois você pausa o vídeo pra você poder ver, tá bom? Então, ó, um, dois, três, todos aí. Depois você pausa o vídeo, tem até o chope de vinho. Bora lá agora experimentar o primeiro, que é isso aqui. Limpa o paladar, limpa o paladar. Esse aqui é o de vinho. Meio doce, meio amargo. Você gostou? Gostei. Mas olha, qual que eu gostei mais então aqui? Eu vou confessar pra vocês que tem uns que são meio doces, outros são meio muito amargo, meio azedo. O primeiro aqui eu acho que foi o melhor. Como que é o nome dele? Talvez porque eu esteja mais acostumado com as cervejas mais tradicionais, né? Apesar dessa aqui ser uma cerveja artesanal, né? Mas ela é Pilsen, né? Então, talvez seja por isso, né? Uma cerveja tradicional alemã. Gostei mais dessa aqui, que é a cerveja tradicional alemã número 1 aqui, olha. Experimentei, amor. Gostou? Ó, pra vocês entenderem então, tá? Essa aqui é a que eu mais gostei, ó. Só é uma cerveja tradicional alemã, muito refrescante. Sua fermentação diferenciada entrega ésteres de banana. Uma característica essencial nas Eisenbier. Olha aí, gostei mais dessa aqui, tá, gente? Tem uma que tem gosto de fruta. Você ficou o quê, amor? Eu já fiquei meio grogue. Ai, gente, é bem forte a cerveja. A cerveja é forte, tá? Assim, né? Vamos ficar pra cá, né? Vamos almoçar, vamos ficar o dia inteiro. Por quê? Se beber, não dirija, pelo amor de Deus, tá, gente? Então vamos ficar aqui o dia inteiro, né? Vamos almoçar ainda. Só mais tardinho, né? Vamos embora, então tá tranquilo. Olha só isso aqui agora, gente. Aqui, ó, os restaurantes. Aqui nós temos dois restaurantes muito famosos, tá, gente? Que você pode escolher um ou outro, mas assim, muito bacana mesmo, tá? Olha só que da hora. Isso aqui, ó, Casa Bella, um restaurante, tá vendo aí? Ó, onde você pode estar almoçando aqui. Esse é o Casa Bella. Lá pra frente vai ter outro restaurante também, tá? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Esse é o Casa Bella. Aqui tem um Martin holandês. Olha aqui. É uma confeitaria e restaurante também, uma outra aqui. Aí você escolhe qual que você quer, ó. Martin holandesa, né? E
Aqui nós temos o Casa Bela Presentes, né? Tem o Casa Bela Restaurante, Casa Bela Presentes aqui. Então você consegue entender o que é o Bolivar, né? Bolivar. Bolivar, ele tem isso, olha. Tem um sushi aqui, Bloem. Aqui tem... tem a Cacau Show aqui, gente. Olha só, a Cacau Show aqui. Aqui tem o quê? O que é isso aqui? Obelisco? Obelisco. Um gelato como deve ser. Um sorvete como... Esse aqui é o sorvete. Esse aqui é o sorvete artesanal. Esse é o sorvete artesanal. Olha só, um sorvetinho. O que mais? Vamos ver. Aqui não, a cafeteria e gelateria também aqui, ó. Cafeteria, aromas de olombra, flor do campo. Tem um Dedem. Cara, show de bola. O que, que é morto no meio da rua? No meio da rua. Hã? Vamos lá, mas tô aqui no cantinho, ó. Os caras passam por lá. Eu tô aqui no cantinho de boa aqui, ó. Então, o motorista parou atrás de você. Vamos lá, ó. Uma quadra é onde você encontra um monte de coisa. Deixa eu ver pra cá o que, que tem pra cá. Sair da rua agora, que a Tati brigou comigo. Amor, brigou comigo. Briga comigo não, amorzão, pelo amor de não, Deus. Eu fico brava. Por quê? Ela parou atrás de você e ainda fez a impressão. Sou turista, sou um motorista, calma. Bom, é isso, ó. É aquela quadra ali, o Bolivar, né? Que é essa quadra, essa aqui não mais, tá? Ali tem um Vila Girassol. É essa quadra aqui, onde você vai encontrar um monte de coisa num lugar só. Uma quadra, tá, gente? Olha aí, gente, os caras estão trabalhando e cantando, ó. Canta. Sabadão. Consegue ouvir aí, será ou não? Olha lá. Tá cantando, tá feliz. Trabalhando feliz, é isso aí, show de bola. Ó. Aí trabalha feliz, hein? Cantando. Aí, ó. Tô com saúde, trabalhando. Tá bom demais. Tá bom demais. E dinheiro no bolso. Aí, ó. E aí, amor? Qual restaurante você vai querer almoçar? Mais gostoso. Esse Martin holandesa. Que é esse aqui. Ou você vai querer almoçar no Casabella, que é aquele que nós mostramos antes, que é aquele lá na frente. E aí, qual que você quer almoçar? Me fala. Não sei. Esse aí. Uma dúvida aqui, não sei. Uma dúvida, amor? Pelo amor de Deus, vai no mais barato, amor. Mais barato, pelo amor. Mais barato, amor. Ó, é isso aqui, ó. Os mais pedidos, Martin. Tem ali o mais pedido. Qual que é o mais pedido? Vamos ver. Qual que é o mais pedido? Deixa eu ver ali. Aqui, olha só. Os mais pedidos... Do Martin, o Martin, não sei, olha, ó. Prove os verdadeiros pratos típicos holandeses. Agora, o que é isso aqui? Eu não sei, o que é isso aqui, não. Eu não sei, mas se for porco eu não como, tô fora, eu não sei, olha aí. Ou esse aqui, amor, ou esse aqui. Ó, esse Baden-Baden aqui é uma cerveja de Campos do Jordão, não é? Baden-Baden? Ou isso aqui, amor, que é a Casa Bela. E aí, qual? Qual nós vamos? Vamos nesse. Ó, segundo a Tati, o aniversariante escolhe, é isso? Qual que você escolhe, aniversariante? Eu escolhi aquele lá, porque vi que tinha uma porção muito boa e eu quero provar a porção de queijo. Porção de queijo, você acha que não tem? Queijo com batata. Isso aqui é o Casa Bela. Então você não quer ir no Casa Bela, você quer ir no... No outro. Martin, Martin, holandesa? Bora lá. Mas aí lá... Eu acho que lá é comida... Holandesa. Tradicional holandesa. E aí? Vou provar, ué. É, eu não vou provar. Eu tô fora, eu prefiro comida. Comida brasileira, né, amorzão? Mas vamos lá, e aí, qual que você vai querer? Vamos lá. Vai, então vamos lá, vamos entrar lá e eu, o aniversariante, escolhe o que quer comer. Depois a gente vem pra cá e come pra cá, né? Vamos lá, pode ser. Bom, nós viemos aqui no restaurante Martin, ou Martin, não sei, Martin. E aí o holandês, o aniversariante mudou de ideia. Ele chegou ali, abriu o cardápio e mudou de ideia. Por que mudou de ideia? Porque tinha muito frango, eu não gosto de frango. Não gosto de frango. Então vamos agora onde? Nós vamos agora nesse outro aqui. É muito caro também. Muito caro? É, a mãe ficou batendo na minha bunda assim, vambora, Zé. Olha aqui. Olha, amor. Então, peraí um pouquinho, não. Peraí. Então quer dizer que você não ficou lá por causa da sua mãe ou porque você não quis? Não, tem que ser os dois. Não. Então vai, você escolhe. Qual você quer aí? Escolhe. Esse aqui, esquece, Casabella. Casabella? Então vamos agora no Casabella, então vamos lá. Série querendo McDonald's. Aqui não tem McDonald's, só em Campinas. Bom, e agora nós estamos a caminho do Parque Van Gogh. Como que é o Parque Van Gogh?
Bom, vamos lá saber agora como que é esse Parque Van Gogh. Eu não sei como que é. Tem um parque holandês, tem vários parques, várias coisas para você fazer aqui em Holambra. Mas assim, gente, de verdade, eu acho que um dia, né, um bate e volta, você está em Campinas, vem em Holambra, um dia você já faz assim os principais passeios, tá? Menos de um dia você faz. Aí se você quiser ficar mais, ó, aqui é o parque onde nós vamos agora, ó. À esquerda aí, tá vendo? Vamos lá. Que é o Parque Van Gogh, tá? Então assim, um dia você faz praticamente tudo, tá? Ah, tem que ficar dois dias. Dois dias se você for querer curtir, tipo, as coisas noturnas aqui, tá? Que não é o nosso caso, tá bom? Nós vamos gravar pra vocês, só que a vida noturna nós não vamos fazer aqui. E aí você vai colocar no seu GPS, por exemplo, Parque Van Gogh, né, gente? Olha só, tem essa praça aqui na frente, tem até um letreiro aqui, ó. Eu amo Holambra, tá vendo aqui? E aí... aqui, olha, eu amo Holambra. E aqui na frente, olha, onde tem esse parque, tá vendo? Olha só, onde tem ali aquelas casinhas. Olha só que da hora. Muito bacana, viu, gente? O portão é lá, se eu não me engano. Bom, vamos ver onde que é. Vamos lá, vamos lá. Bom, estamos aqui adentrando, então, olha. Olha os bonsai. Ao parque. Bonsai, olha os bonsai. Olha o preço dos bonsai, R$17,99. Olha, amor, que bonitinho. Isso aí é que você tem que cuidar pra raiz ficar grossa, né? É. Tem que cuidar bastante. Olha esses chalezinhos. Gostei de chalezinhos, gente. Olha só. É, aqui é o Parque Van Gogh. Olha aí que da hora. Gostei aqui, tá? É um parque muito bonito, muito limpo. Tem esses chalezinhos, olha. Agora, o que que é esses chalezinhos? Bom, vamos lá. Vamos adentrar ali o parque. Vamos mostrar pra vocês, tá? Então, olha aqui. Tem várias plantas, várias mudas. As mulheres ficam realmente desesperadas. Quer tirar? Vai lá, um balanço, né? Um balancinho aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Tô filmando só, tá? Balança aí, depois eu vou fazer uma foto. Depois eu faço a foto com você. Vai lá, balança aí, balança, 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 balança. Ah, meu Deus. Aí, plaque, cai. Bom, deixa eu... Ó, tem uns guarda-chuvinhas também por lá. Olha ali, ó. Van Gogh, tá vendo? Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem um lago aqui também, né, gente? Olha só, tem um lago aqui. Ali, ó, você consegue até dar uma volta, né? Você vai ali, ó, tudo romântico, tá vendo? Você vai e paga, e aí você vai lá e dá uma volta, ó, naquele, sei lá que isso é, um caiaque, caiaque, sei lá o que é isso aí. Aí você vai vir, olha, no parque, dando uma volta, ó, eu amo Holambra aqui. Ah, aqui, ó, esses chalezinhos, como você pode ver, ó, aqui é um açaí e gelato, né? Van Gogh. E ali tem outros, então assim, esses chalezinhos são lojinhas, né? São os lugares que você vai poder comprar alguma coisa, né? Olha aí, muito bonito aqui. E aí, me diga, o que você tá achando? Tá achando legal o Parque Van Gogh? Você já esteve por aqui ou não? Ó, aqui é um Expresso Café, tá vendo? Ó, um chalezinho Expresso Café. Aqui você pode tirar a sua foto, tá vendo aqui? Você tira a sua foto aqui, olha. Ah, e tem toda uma praça, né? Olha que bonito aqui. Muito bonito mesmo, viu, gente? Bom, e a cremosa ficou lá pra trás. Cadê a mulher? Ô, mulher! Cadê você, mulher? Sumiu aí pra trás, meu Deus do céu. Olha aí. Eu vou gravando e ela fica pra trás. Ó, aqui. O que que é aqui agora? Aqui é um gelato de flores. Ah, aqui, ó. Aqui é onde você pode experimentar um sorvete de flores, tá, gente? Olha só, um sorvete de flores. Já experimentou? Ó, um chalezinho aqui. Aqui também tem um outro chalezinho, olha só, que é o chalezinho Amstel. Amstel, olha só, Amstel aqui. Ah, show de bola. E aqui tem uns pedalinhos. Olha o patinho, ali. Ah, só quem vai embarcar. Então aqui, ó, não pode entrar sem colete, tá? Só quem vai embarcar que pode entrar aqui, mas tem uns pedalinhos aqui que é pra você fazer. Então, estou ficando aqui. Ali, se você for embarcar, tenta com colete, tá bom? É isso aí, olha. Olha lá que da hora. Show de bola. Olha, a dona Tati está escolhendo aqui. Tem lavanda, hibisco. Pega os dois, experimenta os dois aqui. Hibisco. Não, ele vai querer. Não, não vai, não sei, ó. Tem de. Sei que tem de lavanda. Qual que é o que tem aqui? Ó, picolé. Aí você aí. Pode escolher rosa, hibisco e lavanda. Ah, então. Rosa, hibisco e lavanda. Quer que coloque rosa e lavanda? Pode rosa e lavanda. Pronto, dois. Escolheu um cascão de rosa e lavanda, o aniversariante. A Tati escolheu qual, Tati? Esse aqui. Isso é qual? Ferreiro Rocher? Ah, mas isso não é de flores. Mas eu te falei que ali não tem de flores. Tem sim de flores aqui, amorzão. Não tem. Tem sim. Verifique aí que tem sim. Não tem. Tem. Não é possível que não tem. Será que não tem? De picolé aqui? Tem sim. Não tem? Tem.
Vamos ver. Ah, entendemos, gente. Então picolé realmente não tem. Picolé, tá? Só se for assim. Esse aqui é de quê? Esse aqui é de hibisco. Hibisco. O Isaac pegou de rosa e lavanda, né? Então, vamos levar isso aqui pra gente experimentar, então, de hibisco. Vamos lá. Olha lá. Chegou o sorvete do Isaac. Rosa com hibisco, é isso, né? Não, rosa. Lavanda. Lavanda? Lavanda com hibisco, isso. Lavanda com hibisco. Vamos ver se ele vai gostar. E aí, Isaac, o que você tá achando? É ruim? Isso aqui é pétala mesmo? São pétalas aqui em cima? É. São pétalas. Pétalas de rosa. Pra comer? Mas isso come, será? Come, vai cagar cheiroso. Vixe, Mari, meu Deus do céu. Agora gravei, tá? Vai ficar. Vai fazer totô cheloso hoje o aniversariante. E aí, é gostoso? É bom. É bom ou não é? É bom, é. É bom? É. Isso é de rosas? E o outro é... Deixa eu experimentar, vamos ver se é bom. Ah, é gostoso, viu, gente? E quanto você paga nesse aqui? R$25, tá? Aqui no Parque Van Gogh você paga R$25. É, gostoso. Gostou, Tati? Muito bom, né? É bom. Rapaz, o velhinho colocou a velhinha no colo. Olha lá. Meu Deus, o cremoso colocou a cremosa no colo pra tirar uma foto. Eu não dou conta, não, hein? Se eu colocar a cremosa nas minhas costas, eu me arrebento inteirinho. E agora vou levar vocês para conhecerem o Blooming Park e o Macena Flores. São dois campos repletos de diversas flores e que você pode visitar em Holambra. Ah, gatitas e gatitos, vale lembrar que as flores de Holambra são distribuídas por todo o Brasil, viu? E existe uma grande chance de a flor que você tem aí na sua casa ter saído aqui de Holambra. Bom, esse é o Blooming Park. Você pode comprar o ingresso pelo site, tá bom? E você paga R$15 meia entrada, R$30 inteira e R$130 para fazer o seu ensaio fotográfico, tá bom? Achei muito caro, não quis entrar, mas vou deixar aqui algumas imagens que você poderão ver como é, tá bom? Inclusive tem uma deliciosa gastronomia, é de encher a boca d'água. Já o Macena Flores, você compra também o seu ingresso pelo site, tá bom? Você paga R$30 por pessoa e poderá fazer o passeio, suas fotos no campo de flores. Ah, e é aqui que você vai encontrar uma linda plantação de girassol. Olha que coisa linda. E também preferimos não entrar, mas pelas imagens você já tem uma noção de como é. Bom, gatitas e gatitos, com essas imagens finalizamos nossa visita em Holambra, São Paulo. E aí, já veio por aqui? Olha, não deixe de dar o seu like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos, tá bom? E aí, você gostou? Estou de Holambra? Valeu, gente. Tchau, tchau.